Sou o Papa Yankee 4, Mike Alfa Bravo, Maurício, dando sequência nas aulas de telegrafia. Essa é a aula de número 12. Você conhecerá as letras Q, J e H. Letra Q de Quebec, letra J de Juliette e letra H de Hotel. Sempre lembrando que para você aprender a telegrafia, você tem que esquecer o ponto e traço. Ponto e traço, lembre-se sempre. É somente para colocar no papel, só para mostrar de forma gráfica a telegrafia. Agora, para aprendizado, o ponto e traço só atrapalha. Imagina, você ouve o som da letra, pensa no ponto e traço, e lembra da letra, e escreve a letra. Então você está usando três meios para lembrar o som da letra. Então o que você fará? Você eliminará o ponto e traço. Eliminando o ponto e traço, você ouve o som da letra, e já coloca a letra no papel. Então a intenção é essa. A intenção é você retirar o ponto e traço do aprendizado. Lembre-se sempre que ponto e traço só atrapalha. Outra coisa que atrapalha no aprendizado da telegrafia é o tempo. Você não pode estudar mais que 15 minutos por dia. Se você estudar mais, quiser rapidez na telegrafia, você não conseguirá. Então vá com calma, aprenda com calma, que você aprenderá desta forma que eu estou lhe passando. Porque a maioria dos radioamadores aprendem desta forma, dando um sentido para a letra e guardando som. É o som que você tem que guardar. E não estudar mais que 15 minutos por dia. Somente isso. Hoje, repetindo as letras Q de Quebec, J de Juliette e H de Hotel. Letra Q. Bom, você ouviu a letra Q de Quebec. Por quê que é a letra Q de Quebec? Porque você tem que voltar às aulas anteriores. Se você estiver começando da aula agora, número 12, você está errando. Volte para a primeira aula. Porque nas aulas iniciais eu explico por que é Quebec. É o Código Fonético Internacional. Inclusive, eu fiz uma aula somente falando sobre o Código Fonético Internacional. A letra Q de Quebec, vamos dar um sentido a ela agora, né? A letra Q de Quebec, ela parece paraninfar. Paraninfar. O que é paraninfar? Não importa. Parece isso. Para você parece outra coisa? O som parece que está dizendo outra coisa? Não tem problema. Guarde o que você acha que parece o som. Para mim, o som da letra Q de Quebec soa como paraninfar. Ouça. Você percebeu que a letra Q de Quebec parece paraninfar. Você tem que dar um sentido à letra. Se você não der o sentido, você não consegue guardá-la. Esse artifício você utiliza no início do aprendizado. Depois que você aprendeu, aí você não vai precisar mais colocar um sentido na letra. Você já vai decorá-la. Não terá esse problema mais. Eu fui questionado por um colega meu, por um radioamador. Ele disse que nas aulas eu falo demais, eu explico demais. Eu gostaria de dizer aos colegas que estão assistindo a essas aulas
de aprendizado de telegrafia, o falar, o explicar, eu tenho que fazer isso. Porque se eu ficar só manipulando letras, cansa. A pessoa não aguenta ficar só ouvindo letras na cabeça. Então, é um artifício usado também no ensinamento da telegrafia. Agora é o contrário, não é o aprendizado. A pessoa que ensina a telegrafia, ela também quebra um pouquinho a aula com a fala, justamente para descansar o cérebro da pessoa, para quebrar um pouquinho a monotonia do aprendizado de letras. Porque senão fica só letra, só letra, só letra, só som, vai indo a cabeça, cansa demais. Por esse motivo, eu quebro o aprendizado com a fala. E se você percebeu também, os vídeos que eu fiz, eu não coloco imagens, eu só coloquei letras, justamente para não atrapalhar você ouvir o som da letra. Isso também é intencional. Tanto a fala como o vídeo foram intencionais para que você que está aprendendo telegrafia force você a ouvir. Você não precisa ver, você só precisa ouvir os sons e o som da letra. Vamos lá, dando sequência, agora a letra J de Juliette. Letra J. Que parece a letra J para você? Para mim, parece algo como vilá, lá, lá. Vilá, lá, lá. Letra J de Juliette. Vilá, lá, lá. Agora a terceira e última letra, a letra H de hotel. Na aula de número 11, eu lhe ensinei a letra S de Sierra, que é 1, 2, 3. Né? Eu ensinei dessa forma, 1, 2, 3, a letra S. A letra H de hotel é 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Não é 4 pontos, não. Lembre-se que o ponto e traço você tem que esquecê-lo. Não pode associar o som a ponto e traço. Lembre-se disso. Então a letra H de hotel é 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vamos ouvir. Letra H. Agora, continuando as aulas de telegrafia, você confere as três letras juntas. Nesta sequência, primeiro a letra Q de Quebec, depois, na sequência, a letra J de Juliette, finalizando com a letra H de hotel. Só lembrando que a letra Q é paraninfar, letra J, vilá. Lá, lá e letra H, 1, 2, 3, 4. Vamos lá. As três letras nessa sequência: letra Q, letra J e letra H. Com essa pequena explicação, você percebeu
a diferença das letras. Quer dizer, cada letra tem o som característico. A letra Q de Quebec é Paraninfar. A letra J de Juliette é Vilalalá. E a letra H de Hotel é 1, 2, 3, 4. Vamos ouvi-las novamente. Nesta sequência, letra Q, letra J e letra H. Agora nós faremos um pequeno exercício com as letras sendo manipuladas de forma aleatória. Antes eu segui uma sequência. Eu segui a sequência da letra Q, letra J e letra H. Agora será aleatório. Então pode ser uma letra H, pode ser uma letra Q, uma letra J. Vamos lá então, fazendo essa sequência de exercícios com as letras Q de Quebec, letra J de Juliette e a letra H de hotel. Só lembrando que a letra H é 1, 2, 3, 4. A letra Q é Paraninfar. E a letra J é Vilalalá.